Presidenta Dilma Rousseff assina decreto que reajusta salário mínimo a partir de janeiro de 2014. Quase 2.000 toneladas de medicamentos chegam ainda hoje no estado do Espírito Santo, atingido pelas fortes chuvas. Profissionais da Força Nacional do SUS também vão ajudar no atendimento à população. Mais Médicos já contratou 6.700 profissionais para levar atendimento a 23 milhões de pessoas de todo o país. E hoje, aqui no NBR Notícias, você vai ver uma reportagem especial sobre o programa e os benefícios que traz à população. O NBR Notícias começa agora. Boa noite. Por causa das fortes chuvas, o estado do Espírito Santo está recebendo ajuda emergencial. Ainda hoje devem chegar ao estado quase 2 toneladas de medicamentos. O Ministério da Saúde também enviou ontem profissionais da Força Nacional do SUS para ajudar no atendimento à população. Também no último final de semana, o Ministério da Integração Nacional anunciou o envio de 3 mil kits dormitório, de limpeza e de higiene pessoal e 5 patrulhas motorizadas do Exército. O estado também vai receber uma ponte móvel e mais um helicóptero. As fortes chuvas já deixaram cerca de 40 mil desabrigados e provocaram a morte de 6 pessoas. E para dar mais agilidade na entrega de alimentos e água potável à população atingida por fortes chuvas, os Correios e o Ministério da Integração Nacional firmaram parceria para trabalhar juntos no recebimento, armazenagem e distribuição de kits em locais afetados por calamidades públicas. A reportagem é de Leandro Alarcon. As chuvas de fim de ano já obrigaram algumas regiões do país a decretar estado de emergência ou de calamidade. Para ajudar as prefeituras a enfrentar problemas e reduzir os danos para a população, o governo preparou um plano de ação que envolve os Correios e o Ministério da Integração Nacional. Galpões como esse estão armazenando kits de dormitório, limpeza, higiene pessoal, alimentação, água e até barracas em 5 centros de distribuição espalhados por todo o país. Esses kits serão entregues pelos Correios em qualquer parte do Brasil. Os galpões estão localizados em Brasília, Manaus, Recife, Rio de Janeiro e Porto Alegre. Segundo o superintendente executivo de logística e encomendas dos Correios, a ideia é fazer as entregas dos kits da forma mais rápida possível. Com esses 5 centros, a gente montou uma operação logística que pudesse atender ao Ministério na entrega desses produtos, desses kits, entre 6 e 48 horas. Os kits possuem desde itens como vassoura e rodo até cobertores e travesseiros. O diretor do Centro Nacional de Gerenciamento de Riscos e Desastres do Ministério da Integração Nacional explica que para o cidadão receber o kit, basta ir à Defesa Civil do Estado e se cadastrar. Às vezes ela perde o documento, mas ela vai lá, a Defesa Civil do Estado ou do município que estiver fazendo esse cadastramento, ela faz o levantamento das famílias, do que elas estão precisando, e isso é feito um banco de dados até para abrigá-los caso eles tenham perdido a casa como um todo. Filmes e jogos eletrônicos tiveram a classificação indicativa reformulada pelo Ministério da Justiça. Em época de Natal, um alerta aos pais para evitar que as crianças não ganhem presentes inadequados à idade. A aposentada Heloísa estava comprando presentes de Natal para os netos. Ela conta que sempre fica atenta à classificação de idade, seja de jogos eletrônicos ou outro brinquedo qualquer. Essa é uma preocupação que a gente tem, principalmente com as pessoas, com as crianças, né? O perigo que é, principalmente quando a gente compra um brinquedo e tem que ver, conferir a idade adequada para aquilo, né? Se não tem cenas de violência, se não tem cenas de agressão, e essas coisas todas a gente tem que se preocupar, né? O mesmo cuidado tem essa advogada, mas ela diz que às vezes é difícil ter certeza do conteúdo. Eu tenho essa preocupação, mas ao mesmo tempo a gente tem uma dificuldade, porque a gente olha a embalagem e não tem especificando nos jogos eletrônicos, né? Não tem especificando uma faixa etária. Infelizmente a gente não tem como testar o jogo, né? Então a preocupação existe. A classificação indicativa não é censura, mas um monitoramento feito pelo
pelo Ministério da Justiça de vídeos, DVDs e filmes e ainda jogos eletrônicos. É importante que os pais busquem informação sobre esse jogo, né? Uma dessas informações é a classificação indicativa, que estabelece o que não é recomendado para determinadas faixas etárias. De olho nesses jogos virtuais, o Ministério da Justiça reformulou o sistema de consulta de classificação indicativa de filmes e jogos. Até novembro deste ano, quase 8 mil obras foram avaliadas pelo Departamento de Classificação Indicativa do Ministério da Justiça. Nos últimos 3 anos, mais de 30 mil obras foram analisadas. Cenas de sexo, violência e uso de drogas estão no foco da avaliação dos especialistas. O desenvolvedor submete o seu novo jogo a venda em alguma loja, ele é chamado a fazer essa classificação. Sai a classificação indicativa brasileira, né, e as lojas virtuais destinadas ao público brasileiro terão essa informação, e para as lojas direcionadas a públicos estrangeiros, sai a classificação indicativa estrangeira também. As obras analisadas são definidas em 6 níveis, que vão de livre a proibido para menores de 18 anos. Para saber a classificação indicativa de filmes, programas de televisão, jogos eletrônicos e livros, é só acessar a página que aparece aí na sua tela. Fim de ano, férias, malas prontas para viajar. E quem for visitar o exterior precisa ficar atento à vacinação, principalmente da febre amarela. Atualmente, apenas a vacina contra a febre amarela é exigida de quem vai viajar ao exterior. Se a pessoa estiver com a vacina contra a febre amarela em dia, basta procurar um dos centros de orientação de viajantes presentes nos aeroportos, apresentar identidade e o cartão de vacinação. Assim, recebe o certificado internacional de vacinação e pode viajar sem problemas. A vacina contra a febre amarela é válida por 10 anos e deve ser aplicada 10 dias antes da viagem. O objetivo principal desse certificado internacional pela OMS é exatamente o controle da doença, né? O controle da disseminação da doença entre os países. Então, apesar de parecer um documento, né? Tem a sua função burocrática, mas o objetivo dele é um controle de risco com relação à disseminação da febre amarela. Caso não esteja com a imunização contra a febre amarela em dia, basta procurar uma unidade de vacinação do Sistema Único de Saúde ou uma clínica privada credenciada pela Anvisa. Super tranquilo e rápido. Primeiro a gente faz o cadastro na internet, um pré-cadastro, chega aqui no aeroporto, você passa o seu CPF e o nome e em 10, 20 minutos você já tem o cartão internacional. Pelo site da Anvisa, é possível acessar a lista dos países que exigem o certificado internacional de vacinação e também os locais para receber a imunização pelo SUS e por clínicas credenciadas pela Anvisa. Este hospital da Rede Pública de Brasília mantém um ambulatório do viajante e possibilita que o turista receba também outras vacinas além da febre amarela. No nosso calendário de vacinação no Brasil, já vacina contra hepatite B, difteria e tétano, febre amarela e tríplice viral, que é sarampo, caxumba e rubéola. Dependendo do destino que esse usuário vai, esse viajante, a gente complementa com outras vacinas, como febre tifoide, meningite, se na área que ele for viajar estiver numa área endêmica durante o período. Tudo para dar mais segurança para quem vai viajar e para a população. Se esse viajante que está indo pensando única exclusivamente no turismo ou indo a trabalho, muitas vezes ele esquece a saúde e ele pode ser surpreendido lá ou trazer alguma doença que aqui no Brasil já está erradicada. A presidenta Dilma Rousseff assinou o decreto que reajusta o salário mínimo para R$ 724. O novo valor passa a valer a partir de janeiro de 2014 e é 6,78% maior do que o valor atual de R$ 678. O novo mínimo é o mesmo aprovado pelo Congresso Nacional na Lei Orçamentária de 2014. E no programa semanal Café com a Presidenta, Dilma Rousseff fez um balanço do Mais Médicos, que já contratou quase 6.700 profissionais para levar atendimento a milhões de pessoas de mais de 2 mil municípios.
Estamos levando, Luciano, atendimento básico de saúde às cidades do interior e às periferias dos grandes centros urbanos e metropolitanos, onde faltavam médicos para atender a nossa população. O Mais Médicos já levou 6.658 médicos para milhares de municípios de todo o país. Esses profissionais estão garantindo atendimento a cerca de 23 milhões de brasileiras e brasileiros. Veja só, Luciano, 23 milhões de pessoas que passaram a contar com um médico em suas cidades e, em muitos casos, até no bairro onde moram. O Mais Médicos, Luciano, é uma resposta do governo federal às necessidades da população, que sempre reivindicou a melhoria da saúde em nosso país. E durante toda essa semana, vamos exibir aqui no NBR Notícias uma série especial sobre o Mais Médicos. Na reportagem de hoje, você vai saber como funciona o programa e acompanhar a atuação de uma profissional de saúde do interior de Goiás, onde a atenção e o cuidado são remédios indispensáveis para melhorar o atendimento e a saúde das pessoas. A reportagem é de Isabela Azevedo. Cuidar é mais do que prescrever remédios, é conversar. Vira ela pra mim, não, pra cá. Assim, da cabecinha, isso. Escutar. É uma dor nas pernas que eu senti. Não, mas eu trouxe o remédio pra senhora, viu? É dar atenção para quem queria ser ouvido há muito tempo. Ela é um amor de pessoa. Nossa, ela nunca tá assim mal-humorada, sempre trata as pessoas. É, com amor, com carinho, a gente vê que ela passa aquela paz, sabe? A gente sai melhor do que se tiver tomado um remédio, sabe? Eu entrei na medicina pelo fato de poder cuidar das pessoas, eu sempre gostei disso. Eu entrei por causa do meu avô. Eu vi ele morrendo e eu olhava e eu pensava, gente, eu queria tanto fazer alguma coisa por ele. E eu acho que a atenção básica, ela me dá a possibilidade de cuidar da família, né? Eu vejo desde a grávida até o idoso. Fabíola trabalha no bairro Bela Vista, em Formosa, no estado de Goiás. Foi selecionada pelo programa Mais Médicos. Sou nascida em Formosa, me formei em Cuba pela Escola Latino-Americana de Medicina e cheguei ao Brasil no finalzinho de 2009. Em 2010 eu iniciei o processo de revalidação de diploma. Quando eu vi a proposta, aquele pronunciamento da Dilma de tarde, né, pela NBR, eu vi todo. E aí eu pensei, não, agora é a hora que o SUS vai para frente. Ela atende no posto de saúde da cidade, mas o consultório não foi suficiente para a médica de 31 anos. Ela gosta mesmo é de andar pelas ruas, visitar as casas e conhecer a realidade dos pacientes. É isso que me encanta, é o contato com o povo. Eu adoro andar pela rua a pé, conversar com todo mundo. Tá melhor? E o remédio? Ir nas casas, fazer visita. Casa boa, de novo? Bem, graças a Deus. Quando Fabíola foi aceita no programa, ela não passou a concorrer com os demais médicos de Formosa. Os participantes do Mais Médicos são chamados para trabalhar em localidades onde havia falta de profissionais. A seleção aceitou médicos formados no Brasil e em outros países, mas a prioridade é convocar brasileiros. O foco do programa é a atenção básica de saúde, ou seja, a resolução de casos mais simples e a prevenção de novas doenças. Agora é a hora de chegar um programa, chegou um programa que vai cuidar da atenção básica, né? Que resolve até 90% dos problemas de saúde de uma população. Então, se resolve 90%, não vai existir mais lotação nos hospitais, né? Na atenção secundária e terciária. Então, eu acho que esse projeto tem tudo para mudar a cara do Brasil. E eu queria fazer parte dessa história. Isso é uma pressão bonita, dona Cissa. É, né? Graças a Deus, né? A pressão da senhora tá ótima. A primeira médica que veio na minha casa foi ela. Nunca veio ninguém aqui, não, de médico, não. A doutora Fabíola foi convocada na primeira chamada do programa e começou a trabalhar no dia 2 de setembro. Além dela, os Mais Médicos trouxeram 8 profissionais, vindos de Cuba, El Salvador e Argentina. Um reforço importante para uma população que estava cansada de esperar por atendimento.
Quem participa do Mais Médicos recebe do governo federal uma bolsa de R$10 mil por mês, mais ajuda de custo. Já a alimentação e a moradia são de responsabilidade dos governos municipais. O programa tem 3 focos: levar médicos para o interior e as periferias das grandes capitais, acelerar os investimentos em infraestrutura e investir na formação profissional. Na área da educação, está prevista a participação dos profissionais do Mais Médicos em cursos de pós-graduação, a criação de mais de 11 mil vagas em cursos de medicina e 12 mil de residência. O programa vai intensificar ações como a que já foi colocada em prática em Aparecida de Goiás. Lá, a unidade de pronto atendimento tem um programa de estágio com foco na atenção básica de saúde. Sem essa parte, eu acho que seria uma formação, sim, falha, né? Então, ele tem que ter essa experiência antes dele chegar ao mercado de trabalho. Porque aqui ele vai estar vendo tanto o paciente que é o atendimento básico, desde orientações básicas, né? Doenças básicas, como doenças mais graves. Nós levamos conhecimento, levamos contatos, né? Com certeza foi um diferencial para nós, né? Com certeza está ajudando muito a nossa evolução didática, nossa construção, né? Como médicos. Médicos do futuro e do presente estão trabalhando para escrever um novo capítulo na história da saúde do Brasil. Olha, eu acho que esse problema que a classe médica e algumas pessoas, a população, tem contra os Mais Médicos é falta de conhecimento do programa, né? É falta de conhecer uma realidade como essa. O médico que fala que é contra o programa, eu vou te dizer que eu tenho quase certeza que ele nunca sentou numa cadeira de um posto de saúde de uma população carente. Eu sou a favor do processo de revalidação? Sou. Só que no Brasil a gente tem um problema emergencial. 700 municípios estavam sem médico. Imagina, como é que você fazia parto, como é que você fazia um pré-natal, como é que você atendia um infarto, um AVC, não tinha como. Não adianta você ter casa boa, ter carro bom, ganhar bem e não ter saúde. Sem saúde você não pode alimentar, você não pode trabalhar, você não pode nem viver, porque eu acho que a vida é a saúde. Eu acho que a melhor presente que o governo está dando para nós é essa saúde. Tendo saúde, o resto a gente conquista. É, isso é. Que dinheiro não compra felicidade, não. A gente que conquista a felicidade da gente. Mais segurança nas rodovias federais durante a temporada de chuvas. O Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT, montou um esquema especial para mobilizar equipes para os casos de interrupção de tráfego. E é sobre este assunto que a gente conversa agora com Ricardo Carandina ao vivo. Boa noite, Ricardo. Olá, Odilei, boa noite a você e a todos. Essa ação se concentra principalmente nos estados de Minas Gerais, Rio de Janeiro, Espírito Santo e Bahia. E quem conversa com a gente sobre este assunto é o diretor-geral do DENIT, Jorge Frasch. Bem, diretor, como é que vai ser esse trabalho de assistência em caso de interrupção nas rodovias? Boa noite. Uma boa noite a você e a todos aqueles que nos ouvem, nos assistem. O DENIT, ele montou um sistema de prontidão com as superintendências regionais de Minas Gerais, é o senhor Álvaro, com a superintendência do Espírito Santo, é o senhor Ralf, e com a superintendência do Rio de Janeiro, que é o Celso. Então, esses companheiros, e o da Bahia, o Amauri, esses companheiros, engenheiros, tem toda uma equipe de engenheiros de prontidão, nas chamadas unidades locais, que são as áreas de jurisdição das rodovias dentro de cada estado, estão atentos e estão em situação de sobreaviso. O que, que significa isso? O sobreaviso é quando o engenheiro, o profissional, ele mantém contato com a empresa e o maquinário necessário a intervir no momento de um deslizamento de uma encosta, de um desabamento de uma barreira ou de um aterro que se rompa. Quando a chuva é muito forte ou quando o rio vem
com muita água, de forma caudalosa e com muita força, e leva, por exemplo, uma ponte, ou leva um bueiro, ou simplesmente um pedaço de um aterro, naquele momento, enquanto durar a chuva forte, enquanto durar a força do rio, há que se esperar amenizar essa força destruidora para que se inicie um trabalho de engenharia de intervenção reparadora naquele local. Quais são os principais problemas que podem ocorrer? São basicamente queda de barreira, destruição por enxurrada, esse tipo de coisa? Os principais problemas que nós sempre experimentamos, já ao longo dos anos, são aqueles morros que são altos, bem próximo à rodovia, que com a intensidade das chuvas, a água começa a penetrar no solo argiloso e começa a desabar o morro. E ele interrompe a rodovia. Esse é um fenômeno. O outro fenômeno é a erosão. A água da chuva é tão forte que ela come a saia do aterro, vai erodindo o aterro e, com isso, destrói a pista. O outro fenômeno diz respeito aos bueiros. A água é tão forte que o bueiro não se sustenta e ela arranca o bueiro da rodovia. Também agradeço então a Jorge Frasch, diretor-geral do DENIT, pela entrevista e outras informações. O motorista, inclusive, que quiser informações sobre o estado das rodovias, o motorista que vai viajar agora neste período de fim de ano e quiser informações sobre o estado das rodovias, pode consultar o site do DENIT. Aldilei. Obrigado, Ricardo, pelas informações ao vivo. E ainda falando em transportes, 8 grupos entre consórcios e empresas apresentaram propostas para disputar o leilão de um trecho de 936 quilômetros da BR-040, que corta o Distrito Federal e os estados de Goiás e Minas Gerais. O leilão está marcado para acontecer na próxima sexta-feira em São Paulo. A empresa vencedora ficará responsável por recuperar e fazer melhorias na rodovia durante um período de 30 anos. 12 estados do país vão contar com delegacias especializadas de atendimento à mulher, mais bem equipadas e estruturadas. São recursos de quase 13 milhões de reais. Os recursos são do Ministério da Justiça e fazem parte do Pacto Nacional de Enfrentamento à Violência contra as Mulheres. A ideia é alcançar a meta de cobrir 10% dos municípios brasileiros com serviços especializados à mulher em situação de violência e aumentar em 30% a quantidade dos serviços em todo o país. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.